Tá com dinheiro sobrando e quer fazer um investimento? Salve, salve, meus amigos! Aqui é Alex Coimbra e no vídeo de hoje vou te dar uma dica excelente para você não perder o seu dinheiro de um jeito bobo. Mas fica ligado que eu já vou te falar com detalhes. Antes, eu quero te lembrar que aqui no canal tem vídeos novos toda segunda, quarta e sexta com dicas sobre tecnologia e economia. Para você não perder as próximas atualizações, se inscreve no canal, clica no like. Tamo junto. Eu já fiz isso e acredito que muita gente que está me assistindo também. Naquele momento que sobra um dinheiro, é um momento raro na vida de todo mundo, mas de repente você foi desligado do seu trabalho, você recebeu o acerto de contas, tem um pouquinho de dinheiro sobrando, não tem muita dívida e quer investir o seu dinheiro para poder fazer esse dinheiro trabalhar para você. O que você vai fazer? Muita gente acaba indo para o banco para conversar com o tal do gerente de investimentos para poder entender uma forma de investir esse dinheiro e fazer esse dinheiro se multiplicar. E esse é um grande erro que as pessoas cometem, mas calma, eu também já cometi esse erro. Por que é um grande erro? Porque quando você vai ao banco para fazer um investimento, a pessoa que vai te atender não está preocupada exatamente em fazer o seu dinheiro render da melhor forma. O que essa pessoa do banco tem interesse é fazer com que o seu dinheiro renda mais dinheiro pro banco. Então, geralmente, esse pessoal do banco vai te falar para investir em títulos de capitalização, em fundos que você nunca ouviu falar, em coisas que não rendem tanto. E aí você fica pensando, bom, se o cara do banco tá me dizendo isso, é porque realmente é a melhor opção. Aí é que está o grande engano, meu jovem. Na verdade, o banco não quer fazer o seu dinheiro render para você. O banco quer fazer o seu dinheiro render pro banco. Então, se você quer fazer o melhor investimento, eu não estou aqui para vender produto para você. Então, pode ter certeza que esse vídeo não é tendencioso. A única coisa que eu te digo é que você não deve depender exclusivamente do gerente de investimentos do seu banco para fazer o melhor investimento. Se eu pudesse dar uma dica para você que tem o seu suado dinheirinho guardado ali, um pouquinho de dinheirinho a mais do que você geralmente tem, que você quer fazer esse dinheiro aumentar, entra no Google, pesquisa, mas pesquisa muito. Investimento em títulos públicos, procura a melhor forma de investimento, assiste muitos vídeos da internet, porque quanto mais vídeos você assistir, quanto mais informação você absorver, melhor você vai saber fazer um juízo de valor do que é propaganda e do que é de fato um bom investimento. Uma coisa eu já digo de cara, não invista em títulos de capitalização, porque isso é conhecido como mico. Se é um mico, você não investe. Títulos públicos geralmente são a melhor opção, aí você tem que entender algumas questões, como por exemplo, você quer resgatar esse dinheiro em quanto tempo? O quanto você está disposto a economizar por mês? E quanto dinheiro você quer acumular e em quanto tempo? Essas informações são primordiais para que você monte um plano de investimento que seja adequado ao seu perfil e não ao interesse do banco, que vai sempre tentar puxar para o lado do banco e não para o seu real interesse. Existem investimentos que são mais conservadores, aqueles que rendem muito pouco dinheiro por mês, porém o rendimento é praticamente garantido, e existem aqueles investimentos mais arrojados, mais arriscados, que se você der a sorte ou se você tiver o conhecimento suficiente para escolher o investimento certo, você vai ganhar um pouco mais de dinheiro, porém você corre o risco de perder dinheiro também. Mas se você for muito conservador, a opção ainda é a poupança, que apesar dos pesares, você não vai pagar nenhum tipo de imposto e o dinheiro vai render sempre. Baixo, muito baixo, mas melhor do que nada. E também tem outras opções, como alguns serviços como o Nuconta, que rende acima da poupança e é um investimento extremamente simples, né? Você só coloca o dinheiro na Nuconta. É um investimento para quem não tem nenhum conhecimento, então não é ainda a melhor opção, mas é uma opção para quem não está a fim de pesquisar, não tem tempo de pesquisar. O Mercado Pago também está com uma opção parecida com essa da Nuconta. Você coloca o dinheiro no Mercado Pago, que é um aplicativo do Mercado Livre, e teoricamente seu dinheiro também rende acima da poupança. Mas nos dois casos, tanto da Nuconta quanto do Mercado Pago, esses rendimentos, eles geram imposto toda vez que você for sacar o dinheiro. Então, na hora de fazer a conta ali, eu não sei se vale tanto a pena assim em relação à poupança. Mas o ideal é que você pesquise muito, que você compreenda essa coisa toda de investimentos para que você tenha um mínimo de noção do que é mico, do que você não deve investir o seu dinheiro de forma alguma e do que é um bom investimento para o seu perfil. Eu sei que você pode estar frustrado agora achando que eu ia te dar uma fórmula mágica, que você ia ficar rico, milionário, mas entenda,
Se você achar um vídeo de um cara aí no YouTube, uma pessoa que você nunca viu na vida, falando que você vai ficar rico se você investir nisso, a chance de que isso seja um golpe é muito grande. Então aqui no meu canal, tô aqui há 2 anos dando dica, o meu interesse é ajudar as pessoas. Se eu tivesse interesse em prejudicar alguém, eu já não estaria mais aqui. Então, realmente, eu não tenho uma fórmula mágica. Existe sim o conhecimento, e com o conhecimento você consegue melhorar os seus investimentos. Mas você precisa ter a paciência de estudar e não levar o seu dinheiro lá para o banco e esperar que a pessoa do banco vai te dar uma solução mágica. Não vai acontecer isso. Existem também as moedas virtuais. Você já deve ter ouvido falar de Bitcoin, de Ethereum, de Ripple, enfim, tem tantas moedas virtuais aí, você pode tentar também estudar esse mercado, que não é exatamente para investimento, mas pode ser um fundo de valor aí para você comprar agora e futuramente, quem sabe aí, isso aí valorizar e você revender, enfim. É uma opção também, mas fica a seu critério estudar muito. Eu te dei a dica inicial, não coloca seu dinheiro na mão do banco e não faça investimentos que pessoas que você nunca ouviu falar estão dizendo que são fórmulas mágicas. De resto, cabe a você estudar bastante para fazer a melhor escolha para o seu perfil, como eu ensinei nesse vídeo, tá legal? Muito bem, então se você tiver alguma dúvida, comenta aqui embaixo, eu vou ter o maior prazer em te ajudar. Agora eu tô indo nessa, volto no próximo vídeo com um novo assunto, espero você. Tchau!